Pessoal, seguinte, antes da gente começar, temos um aniversário. Boa noite a todos. Hoje estamos aqui para homenagear uma pessoa muito especial. Quem será? É o Klebinho. Klebinho, sinta-se orgulhoso em receber essa loucura de amor. Você é especial e merece tudo que existe de melhor. Hoje, Klebinho, você deve estar pensando, né? O que será que esse carro com esse som alto está fazendo aqui e chamou por mim? Mas o flash pois não vai diminuir aí, não? Alguém que te ama demais, muito, resolveu fazer essa loucura de amor para demonstrar o quanto você é importante, o quanto você significa. Presta atenção nas palavras. A equipe Som da Alegria estarmos aqui, tá bom, Klebinho? Então, Klebinho, o seu coração para fortes emoções. Vocês têm uma linda mensagem, uma mensagem que ela foi preparada e escolhida com muito amor, com muito carinho. E por mais precisava de alguém, você surgiu. Não sabíamos da existência um do outro. Mesmo assim, quando nossos olhos se cruzaram e nossos corações foram invadidos pela afinidade, pela atração física, pelo carinho, senti que naquele momento minha busca pela felicidade havia terminado. Enfim, te encontrei. Hoje, vivo um momento realmente especial, descobrindo que amar vale a pena e que podemos ser muito felizes, pois eu não consigo imaginar a minha vida sem você. Preciso muito de você e quero viver esse sentimento bonito e tenho a certeza de que fomos feitos um para o outro, porque tudo que venho descobrindo ao seu lado, que me deixa muito feliz e completa, é o fato de poder compartilhar com você parte do que sou e tudo que eu sinto. Não vamos perder tempo com besteiras. Estamos procurando juntos um caminho para seguir e não podemos acreditar que tudo será maravilhoso, mas de uma coisa você pode ter a certeza. Em qualquer que seja a situação, em todos os momentos, Moreno, eu estarei sempre ao seu lado porque eu te amo. Quaisquer adversidades que venhamos enfrentar. Hoje, resolvi fazer essa loucura de amor como prova do meu amor e dizer diante de tudo e de todos que eu sou e sempre serei uma mulher apaixonada por você. Hoje o sapé caiaiá vai rolar a noite toda. É só sapé caiaiá. Hoje é pra essa gatinha. Posso pedir? Isso, posso ou não? Essa é especialmente para vocês. Um momento tão especial, haverá um brinde com champanhe.
Gostaria, Klebinho? Ela é louca, mano. É verdade. Vai, Klebinho, mandarina do caralho! Paulinho, fica quietinho, Paulinho. Mandarina! Gostaria de deixar uma mensagem especial? Sim, né? Vem, cunhada. Essa é a primeira vez que você sabe onde, o local, o horário e o lugar. Descobri que você é muito da minha vida. Essa mensagem que ela deu hoje foi tudo que eu passei pra ela. Foi tudo que nós vivemos até hoje. São 2 anos, não são 2 dias, não são 2 meses. Foram muitas brigas, sim, mas foi muito amor também. Você sabe disso. E o que a gente sente um por outro, você sabe que é o resto da vida. Aê, caralho! E aquele pedido de casamento, Morena, e aquele pedido de casamento na rodoviária não foi então. Eu sei que não. Eu sei que não foi. Aê, caralho! Klebinho, filho da Baiana, grava tudo! Assim como eu sinto por você, eu sei que você sente por mim. E nada pode acabar no de repente. Não tem um porquê. Eu te amo. Aí, pessoal, aplausos. Meus amigos do casal, gostaria de deixar uma mensagem. Felicidades ao casal. E alguém mais? Catita! É parabenizar o cara, viado! Pode ficar, Paulinho, pode ficar! Catita, vem aqui. Vai correr? Vai correr ou Catita? Vai pagar metade? Catita, vem aqui, Catita! Pra ele! Vamos ver o que tem pra falar aqui, ó. Essa aqui é a pessoa que fecha comigo, certo? O que tem a ver com Catita. Aí, Klebinho. É meu parceiro. Vai ser no mesmo dia. Vai ser no mesmo dia o casamento, certo? O meu e o seu junto. Certo? Você vai aceitar? Vai ou não? Aceita, caralho! Aceita! Eu tive a ideia, mas tive amigas nossas que nos acompanham desde o início do namoro. Entendeu? Que é a Tita, o Diego, ao Fábio, a Jazzy, ao Fran, o primo da Casa do Norte e os demais que estão presentes. Muito obrigada, galera. E você? E você vai agradecer? Nem sabia. Esqueci do neguinho. Aê, Neguinho, verdade, gente. O gerente da adega deu uma almoça, gente. O Catra. O Vai, gerente. Neguinho! Verdade, Catra. Valeu, hein? Bom, pessoal, e para finalizarmos essa loucura de amor, nós da equipe Som da Alegria agradecemos a atenção de todos vocês, Já deu, que deu! toda a felicidade do mundo. E desejamos também que o amor que existe seja baseado sempre na fidelidade, no respeito. E não esqueçam que vocês são merecedores de tudo de bom que a vida pode oferecer. Lutem, persistam, mas nunca desistam. É o que deseja a equipe Som da Alegria. E aplausos para o casal, né, galera? Eles merecem. No, I can't take one more step towards you, 'cause all that's waiting is regret. And don't you know I'm not your ghost anymore? You lost the love I love the most. I learned to live
half alive, and now you want me one more time. And who do you think you are? Running around leaving scars, collecting your jar of hearts, and tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul, so don't come back for me. Who do you think you are? I hear you're asking all around if I am anywhere to be found, but I have grown too strong to ever fall back in your arms. I've learned to live half alive, and now you want me one more time. And who do you think you are? Run around leaving scars, collecting your jar of hearts, and tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul, so don't come back for me. Who do you think you are? It took so long just to feel alright. Remember how to put back the light in my eyes. I wish I had missed the first time that we kissed, 'cause you broke all your promises, and now you're back. You don't get to get me back. And who do you think you are? Run around leaving scars, collecting your jar of hearts, and tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul, so don't come back for me. Don't come back at all. And who do you think you are? Run around leaving scars, collecting your jar of hearts, and tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul,